Olá, eu sou a professora Ana Carolina e vou lecionar a disciplina de Língua Espanhola para o primeiro ano do Colégio Emaús. Lembrem-se, meninos, das nossas orientações de estar sempre num local bem tranquilo para fazer as videoaulas e que todas as atividades, exercícios e revisões devem ser utilizados pelas videoaulas, tá bom? Então, daremos continuidade à nossa disciplina de espanhol e vamos nos preparar na aula de hoje para as avaliações que faremos na próxima semana. Mas antes, vamos para a nossa chamada. Ana Sara, Beatriz, Esther, Gustavo, Júlia, Kaique, Camille, Laís, Letícia, Lívia, Miguel, Rafaela, Rebeca e Sofia. Preparados, turma? Então vamos lá. Hoje faremos a nossa revisão, lembrando que os conteúdos já foram revisados lá na aula 15, na videoaula 015. Então, se vocês quiserem ver ainda outra videoaula, vocês também conseguem ter, tá bom? Então, vamos lá. A maioria desses conteúdos também foi lá na aula 15, que foi a nossa primeira prova do bimestre. Vamos lá? Vamos começar com o nosso vocabulário de brinquedos. El coche é o carro. Juguetes, brinquedos. Jugar é brincar. La cuerda, a corda. La indiaca, a peteca. La pelota, a bola. La muñeca, a boneca. Los títeres, os fantoches. E aqui nós temos também algumas frases sobre os brinquedos. Los títeres son blanco y azul. Então, os fantoches são branco e azul. La indiaca es verde. A peteca é verde. La cuerda es amarilla. A corda é amarela. El coche es negro. O carro é preto. La muñeca usa vestido rojo. A boneca usa vestido vermelho. La pelota es rosa y naranja. A bola é rosa e laranja. E o nosso vocabulário: amarilla, amarela; azul, azul; blanco, branco; naranja, laranja; negro, preto; rojo, vermelho; verde, verde. E logo depois, nós aprendemos os números, né? De 1 a 10. Vamos revê-los? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem, vamos rever os brinquedos. Indiaca é peteca. Pelota, bola. Coche, carro. Muñeca, boneca. Agora vamos para a página 42 e 43 com mais alguns brinquedos. Vamos para nosso vocabulário. Tobogán é o escorregador. Yo-yo, yo-yo. Comba ou cuerda, corda. Merienda é o lanche ou então a merenda. La pelota, a bola. La rayuela é a amarelinha. La tableta, o tablet. Las canicas, as bolas de gude. Los cromos, álbum de figurinha. E agora vamos, né, relembrar as frases. Saltar la comba significa pular corda. Jugar con el yo-yo significa brincar com o yo-yo. Jugar en la tableta é brincar usando o tablet. Tomar la merienda é comer o nosso lanche. E agora vamos para o vocabulário
dos animais, lá na lección 5, las mascotas, na página 54. El conejo é o coelho. El gato, o gato. El pájaro, o pássaro. El pez, o peixe. La mascota, o bicho de estimação. El perro é o cachorro. La tortuga, a tartaruga. Los animales, os animais. Cuidarlos significa cuidar deles. E respetarlos, respeitar eles. Porque a gente tem aqui essas frases, né? Los animales son nuestros amigos. Tenemos que cuidarlos y respetarlos. Então, os animais são nossos amigos. Temos que cuidar deles e respeitar eles. E agora vamos para nosso próximo vocabulário, que é sobre a casa, né? Sobre a fazenda. Cerdo é o porco. El caballo, o cavalo. El jardín, o jardim. El pato, o pato. El pollito, o pintinho. La casa, a casa. La gallina, a galinha. La puerta, a porta. La vaca, a vaca. La ventana, a janela. E aqui o vocabulário das frases, né? Olá, Marcelo, significa olá, Marcelo. Abuelito é avozinho. Há muitos animais em la granja. Há muitos animais na fazenda. Então, novamente, né, vamos treinar. Pato, cavalo, ventana, galinha, pollito, vaca. Pato, cavalo, janela, galinha, pintinho e vaca. E agora vamos ver, né, a última parte de vocabulários do livro didático, que foi partes do corpo e também alguns alimentos. Vamos ver. El braço é o braço. El pie, o pé. El ojo, o olho. La boca, a boca. La cabeza, a cabeça. La mano, a mão. La nariz, o nariz. La oreja, a orelha. E la pierna, a perna. Então, esses foram os vocabulários de partes do corpo. Os vocabulários de comida são: el bocadillo, o sanduíche. El pan, o pão. El plátano, a banana. El zumo de naranja, o suco de laranja. E la manzana, a maçã. Então, novamente: cabeça, braço, pierna, ojo, oreja, mano, pie, ok? E agora a parte sobre lojas, sobre locais que existem nas cidades e os vocabulários. El centro cultural é o centro cultural, o centro de cultura. El centro comercial é um centro comercial, o local onde está várias lojas. El edificio, o edifício. El metro, o metrô. El museo, o museu. El teatro, o teatro. La heladería, a sorveteria. La fuente, a fonte. La plaza, a praça. E los turistas, os turistas. E agora vamos entrar, né, no nosso projeto de literatura, onde lemos em espanhol sobre várias histórias. A fábula. As fábulas se destacam por transmitir ensinamentos importantes. E ainda que a maioria delas tenha sido escrita há séculos atrás, atualmente vem sendo imprescindíveis no dia a dia. Os protagonistas são animais e simplificam e exemplificam momentos da nossa vida cotidiana, fazendo de uma forma divertida e atrativa para as crianças, para que a gente queira lê-las, né? Se deve ter em conta que, desde o princípio, a função das fábulas tem sido ensinar os mais pequeninos, como vocês, histórias, né, sobre o comportamento que sejam adequadas, criticando as atitudes incorretas. Então, o leitor está aprendendo valores quando está lendo as fábulas, né? Porque ela sempre tem uma moral, ela sempre vai ensinar algo para gente. E o conto, né, que também nos passam lições de vida, podem ter morais e animais como os personagens e traz os ensinamentos também.
A diferença é que as fábulas, elas têm como principal característica utilizar cenas, né, acontecimentos que podem acontecer no dia a dia de qualquer um. Enquanto os contos utilizam a fantasia, né, e diretamente acaba influenciando na nossa imaginação. Os locais são muito diferentes. Os seres são imaginários, nenhum deles existe de verdade, né? E os animais podem sim falar, mas normalmente não são tão inteligentes quanto os animais que vemos nas fábulas. E a poesia é um gênero, né, que se caracteriza pela manifestação dos sentimentos e das emoções. São textos mais que expressam o ser humano, né? Elas são em versos, pode haver algumas em prosa, mas normalmente em versos. Podem ter rimas e ali fica sempre uma linha embaixo da outra, tá bom? E em 21 de março é o Dia Mundial da Poesia. E agora, rapidamente, o nosso vocabulário de animais: pero, cachorro; pez, peixe; galina, galinha; pavo, peru; gato, gato; tortuga, tartaruga; conejo, coelho; gallo, galo; chivo, bode; cerdo, porco; caballo, cavalo; pato, pato; burro, burro; vaca, vaca; toro, touro; oso, urso; zorro, raposa; tiburón, tubarão; culebra, cobra; elefante, elefante; caimã, ou então jacaré, jacaré; zebra, zebra; leão é o leão. Esses animais aqui nós vamos passar também rapidamente, tá bom? Terneiro, bezerro; buey, boi; mulo, mula; oca, ganso; pavo, peru; paloma, pombo; pollito, pintinho; topo, toupeira; eriço, porco-espinho; canguro, canguru; armadilho, tatu; liebre, lebre; ardilha, esquilo; delfim, golfinho; baleia, baleia; leão marinho; rinoceronte, rinoceronte; camelo, camelo; hipopótamo, hipopótamo; javali, javali; gazela, gazela; girafa, girafa; gato pardo, leopardo; jaguar, onça-pintada; buitre, abutre; halcón, falcão; gavilán, gavião; águila, águia; perdiz, perdiz; pinguino, pinguim; garça, garça; cigüeña, cegonha; flamenco, flamingo; emu, ema; gaviota, gaivota; cuchillo, cuclillo; cuco; tucán, tucano; pájaro carpintero, pica-pau; papagaio, papagaio; golondrina, andorinha; corneja, gralha; gorrión, pardal; tordo, sabiá; ruiseñor, rouxinol; rana, rã; sapo, sapo; tortuga, tartaruga. Bom, e agora uma orientação: vocês podem rever junto com os pais de vocês, com quem for ajudá-los, auxiliá-los a estudar para a prova, a rever os exercícios de revisão da página 100 até a página 107. Foram 10 questões que foram corrigidas nas nossas videoaulas de revisão, tá bom? Mas agora faremos as páginas 108 a 111, tá bom? Que são as últimas páginas do nosso livro didático. Relaciona. Então vamos relacionar a frase com uma imagem. Me gusta comer pan con mantequilla. Peguem, tracem um risco deste desenho até o pão com manteiga. Quero beber zumo de naranja. Façam um traço neste desenho até o suco de laranja. Me gusta comer manzana y plátano. Façam um risco até a maçã e a banana. Ordena e descubre as partes del cuerpo. Então temos cada símbolo representa uma letra.
Nós temos vários símbolos, é só substituir estes símbolos pela letra correspondente. A, cabeça. B, ojo. C, mano. D, oreja. E, nariz. Dibuja lo que falta en la imagen. Então, falta para a gente um edifício. Então, aí onde está escrito edifício, podem desenhar um grande prédio. El teatro, podem desenhar aí um teatro onde está escrito el teatro. La iglesia precisa também ser desenhada. Desenhem aí uma igreja. E fuente, desenhem uma fonte bem aí no meio dessa praça. Vai ficar bem legal esse desenho. Ordena las letras, escribe el nombre y luego dibuja. Então, temos letras embaralhadas. Precisamos ordenar as letras, escrever o nome e depois desenhar dentro do quadro. A primeira é uma iglesia. Desenhem aí uma igreja. A segunda, heladeria. Desenhem no quadro uma sorveteria. A terceira, plaza. Desenhem aí uma praça. A quarta, museu. Desenhem aí no quadrado um museu. E o quinto, fuente. Desenhem aí no quadrado uma fonte. Bom, estudem bastante. Tenho certeza que vocês vão se dar muito bem na nossa prova. Se divirtam bastante também, tá bom? Vocês brilham e eu tenho certeza que vão brilhar ainda mais. Estudem, se preparem, revisem. Vejam todos os vocabulários novamente, tá bom? E lembrem-se sempre, juntos no caminho certo.